Alô, opa, aqui é o Dan Cortázio novamente. Essa é uma continuação do vídeo anterior. Se você não viu, assiste aí, tá? Eu criei uma playlist, curso gratuito do Optimize Press. E qualquer coisa também tem no meu blog Nomadão, vou provavelmente colocar lá, tá? Nomadão.org. Então aqui, ó, agora a gente vai fazer a configuração do blog, tá? O blog com teu tema Optimize Press aí. Então eu vou escolher esse primeiro aqui mesmo. Tá, porque tem um contraste legal aqui. Apesar que eu gosto do contraste cinza também. Vamos escolher esse aqui. Tá? Então você clica aqui. Continuar, por exemplo, passo 2, step 2. Tá, e aqui agora você vai fazer algumas configurações. Você, por exemplo, pode colocar aqui no topo uma logo ou um banner. Tá? Aqui você coloca aquele ícone que fica aqui, ó, no canto, tá? Você pode colocar aí, não precisa necessariamente ser um ponto ico, você pode colocar um ponto PNG com fundo transparente também, tá? Aqui tem o esquema de cores, tá? E aqui tem a notificação de copyright no final, né? Todos os direitos reservados, enfim. No meu caso, o blog Nomadan é copyleft, ou seja, você pode usar qualquer conteúdo livremente, inclusive copiar e modificar, enfim, fazer o que você quiser. Mas aqui, no caso, alguns projetos, sim, eu tenho uns outros projetos que são copyright, então é legal você colocar aqui a informação do teu site em si. Tá, aqui você pode, por exemplo, escolher estilos, tá? Por exemplo, do título do site, você pode colocar diferentes tamanhos aqui. Aqui você pode colocar umas fontes diferentes também, que já vem carregada aqui. Tem do Google Fonts, tem várias fontes aqui legais, tá? Lembrando que quanto menos firula tiver em relação à fonte, principalmente coisas, o teu site vai ser mais rápido. E é importante você ter um site rápido, tá? Então faça essa configuração assim bem, digamos, bem sistematizada, tá? Não repita muito, não use muitas fontes diferentes e tudo mais. Tente manter um padrão assim entre todo o site, tá bom? E é isso aí. Vamos ver aqui. Eu não vou fazer essa configuração agora exatamente, tá? Porque eu quero só dar um tapa aqui no que é, e eu volto depois para fazer as configurações, tá? Então aqui você pode escolher do lado esquerdo ou direito. Tá, eu gosto, enfim, tem sites do lado direito, tem sites do lado esquerdo. Eu vou colocar do lado esquerdo porque, pelo que eu estudei, o lado esquerdo ele tende a ter uma conversão melhor. Então a gente está querendo otimizar esse blog para conversão, certo? Conversão no caso desse blog vai ser a assinatura da newsletter, né? Assinar com e-mail e aí a pessoa, o dono, que eu não sou o dono desse site, é um amigo meu, mas eu tenho certeza que ele vai provavelmente criar aí uma sequência de e-mails para então vender talvez um produto, tá? Então aqui tem o formato que você quer. Se você não tiver muitos links no blog, eu aconselho ter esse daqui, tá? Para inclusive diminuir o topo. Aí aqui novamente, tá? Você pode escolher questão de fonte, estilos, enfim. Tem vários efeitos, tá? Aqui também. Eu não vou fazer agora, lembrando que eu só vou utilizar aqui o básico do básico para ver como que fica o blog, tá? Mesmo então, para isso te mostrar que mesmo não colocando muitas configurações, já é um site que vai que já é bonito, bem apresentado e que já te permite aí adicionar conteúdo, que é na onde eu bato na tecla, né? Que é o mais importante, o conteúdo e a distribuição. Inclusive, eu vou colocar um link bem legal para um artigo do Bill Gates, tá? E aí eu complemento o artigo com algumas ideias aqui na descrição do vídeo. Então vamos continuar aqui. Esse aqui é bem interessante, tá? Você pode, por exemplo, no topo da homepage, você pode colocar aqui um formulário de opt-in, tá?
um vídeo, ou algum conteúdo, enfim. É, usar aqui o que o próprio Optimize Press oferece em relação a layout, para o quê? Para talvez você destacar alguma coisa, tá? É, por exemplo, mas eu não vou fazer isso agora, tá? Eu vou voltar nisso depois. É, advertising. Então você também pode colocar banners aí, tá? É só você clicar aqui, ó. Na homepage você coloca aqui, esse daqui, por exemplo, é um banner de 468 por 60, tá? Aqui também, ó. Aí tem a posição aqui, tá? Acima do conteúdo. Dentro do conteúdo, mas somente na homepage, tá? E também esse aqui também, somente na homepage. Enfim, aqui tem somente nos posts, em cima do conteúdo, abaixo do conteúdo. Enfim, é bem interessante, por exemplo, se você quiser promover alguma coisa específica, e isso daqui vai em todos os posts do site, então facilita, tá? Aqui é bem legal, tá? Isso aqui é bem legal. Aqui você pode colocar um formulário para que a pessoa assine, tá? Então, digamos que você tenha aqui configurado. É que aqui eu não tenho, tá? Mas aqui você provavelmente tem configurado o MailChimp. Ou se você quiser colocar, por exemplo, a ActiveCampaign, que é uma empresa que eu tenho indicado até o momento, que até porque até 2 mil contatos eles têm um plano gratuito, tá? E também tem o Autoresponder, coisa que a MailChimp não oferece no plano gratuito, então eu indico eles, inclusive o link vai estar na descrição desse vídeo. E aqui você pode escolher o estilo, tá? É um estilo bem legal aqui, que eu vi uma outra pessoa usar. Qual que era? Acho que era o 13. Enfim, você pode selecionar aí o que você quiser. É, esse aqui. Tá. E aí você coloca o conteúdo e tal, muda aqui as páginas, você pode colocar o texto do teu botão, tá? Senão aqui no caso vai estar em inglês. E você ativa aqui, tá? Ó, para completar, você tem que ir em Widgets e aí você colocar lá o Optimize Site Presence. Então eu vou te mostrar como fazer isso, tá? Compartilhamento. Eu não sei o que é que eu não vi ainda esse aqui, tá? E essas outras configurações aqui eu não vou fazer, eu vou deixar aqui mesmo só o formulário da lateral para te mostrar como que vai ficar aí a questão da configuração bem básica, tá? A gente não fez nenhuma configuração básica, mas vai ter aqui o lateral na sidebar, que eu acho que é bem legal você ter. Tá, então você entra aqui, depois que você ativou ali, tá? Finalizou aqui a configuração. Você vem aqui em Aparência Widgets. E aí você vai encontrar aqui o Optimize Press. Não é esse. Esse daqui, tá? Então aí você clica aqui, seleciona aqui a sidebar e adicionar o widget, tá? As configurações você faz dentro daqui do painel, tá? Então vamos ver como é que ficou o site. Pronto. Aqui tá a configuração bem básica, tá? Do site, bem básica. Então aqui eu vou. No caso, não tem muitos posts. Deixa eu ver aqui como que tá a configuração de posts dele. Ele selecionou uma página como a principal, tá? Como esse site não é meu, eu realmente estou fazendo aqui on the fly, tá? Então eu estou ajudando ele com isso daqui. Então digamos que a gente vai colocar só os posts mesmo principais aí na homepage, tá? Formato de blog básico mesmo. E a gente quer. Tá.
Então tá aqui, ó. Fechou. Tá aí os posts, tá? Eu acho que seria legal, talvez, aumentar aqui o título, tá? Então você vem aqui e vê qual que é esse título. Esse aqui é o H4, tá? Então vamos aumentar ele. Eu aproveito para te mostrar como faz isso. Fecha aqui. Tá, brand. Então, esse homepage feature area eu vou fazer num próximo vídeo, tá? Aqui eu só queria mostrar mesmo como fazer a configuração básica do site em si, tá bom? Então aqui, ó, ele é um H4, tá? Então tá aqui, ó, H4. Aí você pode selecionar aqui o tamanho. Deixa eu ver aqui primeiro qual que já tá o tamanho dele aqui. Eu acho que deve ser um 18 por aí. Deixa eu ver aqui exatamente. Aqui não tem por pixel, mas a gente vai selecionar aqui um número que eu acho que ele deve ser legal, que 22, tá? Vamos ver como é que fica. Não aumentou muito, eu vou aumentar um pouco mais ainda. Tá. Tipografia. Desce até o. Vou colocar aqui 27. Chamar atenção na homepage. Tá. Aí, aumentou bem agora. Tá. Esse daqui é um pouco maior, porque enfim, é H2 aqui, tá? Então aqui, como o subtítulo do site, eu colocaria. É com letras maiúsculas aqui, tá? Para chamar um pouco mais a atenção. Opa, então é isso. Finalizei aqui esse vídeo e fica. Assiste o próximo aí que a gente vai deixar o site ainda melhor, uma cara ainda mais legal, tá? Até a próxima. E assina o canal se você gostou. Um abraço.